tem que ter clareza na sua definição. Se a sua letra é feia, se a sua letra é estranha, é torta, não importa. Como você vai fazer um desenho, é qual desenho técnico. Capriche na caligrafia técnica, que ela vai ser o seu desenho representando as letras e os números que vão indicar para todas as pessoas que são os leitores do projeto, tanto o pessoal de obra quanto o pessoal de órgão público, demonstrar o que você quer dizer a eles. Existem algumas normas básicas para a gente fazer a caligrafia técnica inicial e até para você ter um parâmetro de medidas. Uma delas é você tem que escolher a altura da letra maiúscula. A altura da letra maiúscula ela vai ser a base para você saber o tamanho das outras letras, se por um acaso você for utilizar letras maiúsculas e minúsculas. Às vezes a gente vai incutir um carimbo, a gente utiliza letras garrafais para os títulos e letras menores para os subtítulos e para os conteúdos menores. Então, definindo o tamanho dessa altura, eu vou subdividi-la em três partes. Eu defino a altura e subdivido em três partes. E depois acrescento mais uma linha com esse um terço embaixo. Esse um terço, ele é para as hastes das letras que possuem hastes inferiores. Existem letras que têm hastes superiores e outras que têm hastes inferiores. Conforme o exemplo. Nesse exemplo, o A é a letra maiúscula. Veja, foi definido esse tamanho, dividido em três e acrescentado um terço abaixo dessa linha para que possa fazer a haste. No exemplo, a gente mostra a haste da letra P. Existem outras letras também com essa haste. A letra minúscula, veja, nesse exemplo, a letra minúscula, ela corresponde a dois terços da letra maiúscula. Então, se eu tenho uma maiúscula desse tamanho, o A minúsculo corresponde a dois terços. B, Bzinho. Aqui, só para a gente considerar a haste superior, que o B tem a haste superior que vai até aqui. Mas, nesse exemplo, a gente vê o B maiúsculo e o B minúsculo. Veja que essa parte ocupa dois terços da letra e mais um terço abaixo. No caso de a gente fazer outras letras, sempre da mesma forma. Essa linha verde são a altura da letra maiúscula. E as divisões em três vão me dar a base para escrever qualquer texto que eu precise. Quando eu vou fazer a letra e coloco essas linhas auxiliares, eu não devo desconsiderar. Essas linhas auxiliares devem ser consideradas do início ao fim. Há pessoas que fazem linhas e escrevem. Para que serviu essa linha? Essa linha não tem função. A função dessa linha é que ela seja parâmetro, tanto inferior quanto superior. Então, se eu vou escrever planta, e tem as linhas como apoio e ela vai me dar essa homogeneidade que eu preciso de alturas. Eu não vou ter variação nas alturas das letras. Isso vai me dar um desenho fácil de leitura, uma caligrafia técnica homogênea e mais bonita também, mais apresentada. Cotas. As cotas são as medidas utilizadas para representar todas as dimensões dos desenhos. Dimensões, tanto em planta baixa, quanto em corte, nós utilizamos as cotas. As plantas baixas, as cotas podem ser utilizadas em todos os sentidos. Eu posso fazer cotas horizontais, cotas verticais, cotas oblíquas. Porém, nos cortes, apenas as cotas verticais serão utilizadas. Os cortes são para que a gente defina as alturas das edificações. Portanto, as cotas nos cortes
só aparecerão na vertical. Na horizontal, eu vou utilizar as cotas de várias formas, mas a linha de cota, primeira coisa, ela é a mais fina do desenho. Então, se eu tenho um desenho com diversas espessuras de traço, o traço mais fino é o da cota. A linha de cota, ela vai, se eu tenho um desenho, ela vai ficar ao longo do desenho. Todas as linhas de cotas deverão estar ao longo do desenho. A gente não tem linha interrupta de cota. A gente não interrompe a linha de cota. Você pode interromper o desenho, mas não interrompe a linha de cota. E as linhas de cotas, elas são gerais e elas são parciais. Normalmente, começamos todos os sentidos pelas cotas parciais. As cotas parciais são todas as medidas quebradas, pequenas, que existem e são necessárias de se apresentar. A segunda linha de cota, ela se refere às cotas semi-parciais. E se houver necessidade de uma terceira linha, são as linhas com as cotas totais. Lembrando que cotas são medidas. Se eu tiver alguma subdivisão interna, a minha primeira linha de cota, ela vai pegar todas as subdivisões. Eu passo a outra linha de cota e vou promover. Aqui eu já tenho o tamanho total. A verificação é, eu tenho todas as medidas, veja que eu medi aqui, medi aqui, medi o total. Então eu tenho todas as cotas necessárias. Mas essa linha transversal que leva até o desenho é chamada de linha de chamada, porque ela chama o desenho onde está sendo cotado. O cruzamento entre a linha de cota e a linha de chamada, ele deve ter uma marcação. A marcação, ela vai indicar de onde até onde o desenho está sendo cotado. Como existem muitas linhas no desenho, eu tenho que ter muita clareza sobre de onde até onde essa linha irá. Nesse caso, eu posso fazer uma linha oblíqua ao cruzamento das duas, que vai me indicar onde ela está. Existem outras formas de representação e marcação do cruzamento da linha de cota com a linha de chamada. Além desse tipo de linha oblíqua, eu posso utilizar a linha horizontal. Ela não é uma ponta, ela é uma linha horizontal. Ela vem por dentro ou por fora do vão que eu quero cortar. Isso aqui pode ser uma reta, né, como está aqui, ou pode ser uma seta. Eu posso ter também uma seta que indica que também vem por dentro ou por fora do ambiente de onde eu quero cortar. Eu posso também ter um cruzamento, um ponto, né, uma pequena circunferência que demarca. Ele não pode ser, se eu tiver uma cota aqui, ele pode ser esse aqui. Ele não é um risquinho, ele é uma circunferência que marca o encontro das duas cotas. E essas cotas, elas vão ser determinadas com as medidas dos locais. Então, se eu tenho aqui, essa medida é 15 centímetros, se refere à parede, e o espaço não me permite escrever, eu vou puxar uma linha auxiliar, escrever na lateral a medida da cota. Se aqui corresponde a 80 centímetros, eu vou escrever o tamanho da cota. Aqui é a mesma coisa, puxa uma linha auxiliar. Quando o desenho é maior e cabe a cota, a gente coloca ele ali mesmo. E aqui a gente vai colocar a soma das cotas. Aqui no segundo pé a gente faz a mesma linha.
fotos, elas vão ser escritas sempre na mesma direção. Se elas estão nessa direção e eu tenho isso aqui inclinado para a direita, se eu for fazer uma corda na vertical, ela vai continuar com esse traço à direita. E a escrita nesse sentido, vou colocar a escrita nesse sentido. Eu não vou fazer a escrita ao contrário, eu vou fazer a escrita para cá. Isso é errado. A escrita sempre vai ficar controlada. Assim. Se for oblíqua, a mesma.